Paizinho, vai relaxar. Aqui nós estamos com pele. Ele está filmando. Vai aí, encosta lá, vamos. Já viu? Já viu? Aquele plano. Vai ter foto, meu paizinho. Flávio, olha aquele ali, tudo escorregar. Ah, você está fazendo o quê? É, não. Mas é. Vamos lá, vamos lá. Me tira sua foto, não, paizinho. Me tira a foto. Sai ainda. Basque a boca. Basque a boca. Basque o coco. Aqui. Basque a bente de viaco. Louco, louco. No culco. O papai de sa, você faz esse becar de lata. Hã? Esse becar de lata. Hã, em diabetes. Sabe? Hã? Tá, ele cava uma coisa. Aqui fala DJ Fly Cup. Basco Coco, Basco Coco. Fly Cup Calbum, bês. Já descobrimos uma outra terra ali. Já é. Você me trouxe.